Eu me encontro aqui no 6º Batalhão de Bombeiros Militares de Bacabal. Ao meu lado, o Coronel Silva Júnior, que vai falar sobre o trabalho que está sendo comandado por ele aqui na área que abrange Bacabal e toda a região. Coronel, que espécie de trabalho o senhor está comandando aqui na área de Bacabal? Na verdade, já todo ano tem esse tipo de evento, né? Nós estamos acostumados. Só que esse ano teve um diferencial, né? Com a parceria aí, tem a parceria do Corpo de Bombeiros Militar do Maranhão com a Força Nacional. Do dia 8 ao dia 14 da semana desse mês, nós tivemos uma INCE florestal, que significa uma instrução de nivelamento e conhecimento na área de combate a incêndio florestal. Como nós sabemos que no estado do Maranhão, esse período de estiagem, né, de seca e tal, ocorre muitos focos de incêndio, essa INCE teve essa finalidade, de ao final dela fazer essa distribuição desse nosso pessoal nessas áreas. Tá? Foram 85 alunos do estado do Maranhão, Bombeiro do Maranhão, e alguns militares de outros estados, Tocantins, Ceará, Pernambuco. Fora esse pessoal que depois da INCE estão mobilizados, também veio o pessoal da Força Nacional, que é cerca de 20 bombeiros, também de outros estados, também do Maranhão, Minas Gerais, Espírito Santo. Né? E nós estamos nesse momento atuando nesse foco de incêndio. Coronel, o Maranhão se trata de um estado que fica na região Nordeste. Como é que se encontra no nível de focos de incêndio? Está dentro do normal ou o número é grande? E o que fazer para conter esses focos de incêndios, principalmente nesta época do ano? Infelizmente, o estado do Maranhão está sempre ali entre quarto, terceiro lugar no ranking de foco de incêndio florestais, né, aqui na região Nordeste. Tem melhorado bastante. Já fazendo um comparativo já dos outros anos para cá, tem diminuído. E o que nós podemos fazer é essa, primeiro, a questão da prevenção, né? Fazer um trabalho educativo, preventivo, junto a essas pessoas que têm propriedade de agricultura, de pecuária, que usam a questão da vegetação para pastagem. Então, a gente passa também essas orientações de queima controlada para não fugir do controle e se tornar um incêndio, né? Infelizmente, no final de semana, aqui na zona rural de Bacabal, houve um grande incêndio. Casas foram alvos desses incêndios. Uma equipe do Corpo de Bombeiros aqui de Bacabal esteve lá. O que deu para fazer para sanar diante da situação que aquelas pessoas estavam passando? Foram atingidas pelo fogo, pelas chamas. E aí, pelo que a gente olhou lá, totalmente destruídas, as pessoas perderam praticamente tudo dentro de casa, né? Seus móveis, suas coisas. Mas a vantagem foi que ninguém saiu machucado, não teve um óbito, ninguém teve uma lesão grave, foram só bens materiais. Quando a gente chegou no local, os populares já tinham iniciado o combate a incêndio, o que eles tinham lá, inclusive eu quero até aqui parabenizar, né? Nessa hora todo mundo se une em prol de fazer uma boa ação, e deu certo, porque essa primeira ação deles evitou do fogo se propagar para as outras residências, visto que o material lá é altamente combustível, né? Casa de taipa, madeira e tal, muito fácil de pegar fogo, e eles evitaram esse primeiro momento. Quando nós chegamos, né, a gente deu continuidade ao combate a incêndio, utilizando o nosso ABT, nossa guarnição extra, que veio de São Luís, né? Eu e mais 5 bombeiros. E nós começamos a dar continuidade, controlamos o incêndio e finalizamos com o rescaldo. Quando saímos de lá, já estava completamente apagado o fogo. Coronel, para a gente concluir, essa operação, digamos assim, esse trabalho que o senhor está comandando aqui na área de Bacabal, vai até quando? Quais as dificuldades encontradas diante da situação que vive hoje a região? A ideia da nossa operação, que é a Operação Guardião do Bioma, é ficar até dia 4 de novembro, né, em todo o estado do Maranhão. Esse é o período que foi planejado, que foi firmado. Porém, isso vai depender da situação, né, de foco de incêndio. Se prolongar, a operação também irá se prolongar até o final do ano. Qual a orientação que o senhor deixaria aqui para os nossos telespectadores em relação a tentar combater o incêndio, coisas que não são de competência
deles, mas que às vezes dá certo e às vezes terminam não dando certo. Em primeiro lugar, é evitar mexer com fogo, né? Quem mexe com fogo são pessoas que têm conhecimento. E evitar colocar fogo em lixo, queimar a vegetação, sem ter o conhecimento da questão. E o segundo lugar, entrar em contato com a corporação aqui, né, com o número aqui do vocês de batalhão, para que seja deslocado até o local, para fazer o controle e debelar o incêndio da melhor forma possível. Prazer, muito obrigado, parabéns ao senhor e toda a equipe nesse trabalho. Eu que agradeço, estamos aqui à disposição, né, do governo do estado, do governo militar do estado do Maranhão, está à disposição da população bacabalense. Está importante. Conversamos com o Coronel Silva Júnior, do Corpo de Bombeiros da capital do estado, que está aqui em Bacabal, comandando a área, nesse trabalho que, segundo o próprio Coronel, pode durar até o mês de novembro. Se a tendência for, o serviço será prolongado. As imagens são de Eric Souza, Ailson Silva, do Corpo de Bombeiros de Bacabal, para a TV Cidade, Record TV.